Neste momento, a TV Serra conversa com Vander, que é educador social e também um dos organizadores do Campeonato Estadual de Street Dance. Vander, fala pra gente esse campeonato, né? Qual a importância desse campeonato para a cidade de Serra? Esse campeonato ele é muito importante porque a gente tem uns projetos que a gente realiza aqui na Serra, que é o projeto Encontro de B-Boys, né, no Terminal Laranjeiras, que acontece do outro segundo sábado de cada mês, às 3 horas da tarde. E através desse projeto, a gente realiza esses campeonatos para fortalecer a cultura, para passar conhecimento, né? Uma coisa que a gente, que é muito importante, é que a gente traz o pessoal de fora, eles vêm, passam conhecimento, faz um workshop de dança, né, dos estilos de dança, sem cobrar nada. A gente consegue a parceria, nesse ano a gente conseguiu, através da Lei Chico Prego, em parceria com a prefeitura, conseguimos montar essa estrutura, todo o material necessário para a gente fazer o evento, pagar os caras direitinho, entendeu? Dar toda a mordomia para eles. Então, através desses projetos, a gente vem realizando isso aí e vem surgindo os novos adeptos, os novos meninos que estão dançando, incentiva os que já estão praticando. Então, é muito bom essa cultura aí, é importantíssima. Faz parte e é a cara da Serra isso. Vander, você falou que vem um pessoal de fora para apresentar dança no workshop. Esse pessoal tá vindo de onde? Quem é esse grupo? É o pessoal de São Paulo, né? É o Cadu da Rádio Crio, que eu posso até chamar ele aqui para conversar com vocês. E o Renan, que é no estilo pop. É o estilo rock e o estilo pop. São um dos melhores dançarinos do Brasil. Inclusive foram campeão de batalhas, né, nacionais. E a gente trouxe eles para eles fazerem workshop. Para os meninos que não têm acesso a isso, entendeu? Porque na minha época, quando eu dançava, era difícil a gente ver alguém de fora assim, tão perto, dançando e passando esse conhecimento e uma experiência de outra região, de outra cultura, né? De outra, diferente da nossa área aqui. Então, é muito importante isso aí. Aí a gente está realizando isso aqui e os meninos são de São Paulo, né? Eu percebi que aqui o campeonato ele é misto, né? Tem mulher participando também desse campeonato estadual de street dance? Tem. Tem algumas meninas que vão participar da batalha à tarde, entendeu? É misto. Criança também participa. Então é misto. Como é que vai ser a questão do vencedor dessas batalhas? E por que que chama a batalha essa competição? O nome da batalha, né? A gente cria uma arte em cima de uma disciplina que a gente já trabalha em cima disso. Como eu trabalho como educador social, a gente tem uma hierarquia. Tipo assim, eu sou o mestre, então eu ensino e vocês são os meus discípulos, vocês vão me seguir. Então, a gente, através disso aí, a gente educa, incentiva a estar na escola, a treinar, a ter compromisso, a ter respeito. Então, a gente cria uma arte em cima disso, toda uma ideologia, entendeu? Igual, por isso que eu coloquei o nome, Batalha do Olimpo, né? Como se fossem os deuses e as pessoas querendo chegar lá em cima. Então, através disso aí, a gente cria essa arte e incentiva os meninos a estar trabalhando, estudando, treinando, né? Para o objetivo principal é formar verdadeiro cidadão e artista. O campeonato acontece hoje, sábado, e amanhã, domingo, é a final. Pode algum grupo se inscrever ainda? Pode. Tá aberto, o pessoal pode chegar, se inscrever ali no cantinho ali, ó. Tá o menino fazendo as inscrições. Pode se inscrever, participar, né? Ok, Vander, faça um convite, né, para os grupos da Serra que ainda não estão participando do Campeonato Estadual de Street Dance. Bom, então tá aqui o meu convite, né, para todo o pessoal da Serra. Quem quiser vir, pode vir. É aqui na Praça Encontro das Águas, em Jacaraípe. Pode vir participar do evento, vocês vão gostar muito. Não perca essa oportunidade, porque é raro acontecer isso aqui na Serra, né? Agora a gente tem um objetivo mesmo, através das parcerias, de estar todo ano fazendo esse campeonato. E inclusive mais campeonatos, mais workshop para trazer conhecimento para a galera aqui na Serra. Então, não perca esse evento, pode vir participar aqui na Praça de Jacaraípe, na Praça Encontro das Águas, beleza?
Muito obrigado, Vander. Um grande sucesso nesse campeonato estadual de street dancer. Tá bom, valeu, gente, valeu. Nessa manhã de sábado, 25 de janeiro, aqui em Jacaraípe, na Tenda de Cultura e Arte, acontece uma atração especial. E participando dessa atração está a Escola Tradição da Capoeira. Nós vamos falar com dois participantes da escola, o professor... O mestre Cascão. O mestre Cascão e a... Formada Pirraça. Pirraça. Por que esse nome, Pirraça? É uma tradição, né, da capoeira colocar apelido. E esse apelido foi um outro professor que escolheu pra mim, né? Acha muito pirracenta, né? Muito invocada na capoeira e colocou assim. E vocês estão aqui hoje pra apresentar o quê? Participar de quê aqui na Tenda de Cultura e Arte? Nós fomos convidados para fazer essa apresentação, para fazer a abertura, né, do evento de break. Normalmente a gente faz apresentações para mostrar também o trabalho da capoeira, né, resgatar a raiz da capoeira, que a gente tem trabalho com crianças. E hoje em dia a gente tem que correr com o esporte. E como hoje tem a oportunidade de ser convidado para fazer essa apresentação, a gente veio para mostrar a capoeira, que a capoeira infelizmente está morrendo, né? Tá, hoje em dia você não se vê mais falar de capoeira muito como antigamente. Então, a gente está aqui para poder mostrar o nosso trabalho da escola e resgatar a cultura da capoeira. Professor Cascão, você concorda com ela? A cultura da capoeira, ela está morrendo, ela está acabando. Como é que está essa situação? Está bem devagar, por falta de apoio, né, dos governantes. Mas estamos aí, tentando levar à frente, né, a nossa arte, a nossa cultura. E tentar resgatar, porque a capoeira na serra já existe há mais de 100 anos, pode-se falar. A escola sua fica onde? Fica no bairro Fel Rosa e Jardim Moeiro. E agora, segunda-feira, estaremos iniciando aqui um trabalho na próxima Academia de Lutas, às 19 horas. Então, na próxima segunda-feira, vocês iniciam aqui em Jacaraípe. E a escola, a pessoa que quiser aprender capoeira, como é que ela vai fazer para chegar à escola, para ter contato com vocês? Pode comparecer com o responsável às 19 horas, menor de idade, fazer sua ficha de inscrição, entendeu? As inscrições serão abertas no local, beleza? Então, né, vamos fazer um convite, né, àquela mãe, aquele pai que quer que o seu filho aprenda capoeira, ou aquele jovem, ou aquela jovem, né? Sem fazer nada, vamos trazer para praticar esporte. Toda segunda e quarta no Bar Adams, aqui em Jacaraípe, próxima Academia de Lutas, de segunda e quarta, 19 horas. Sexta-feira em Jardim Limoeiro, no Ginásio de Esporte de Jardim Limoeiro, às 19 horas também. Terça e quinta em Fel Rosa, na Associação de Moradores, a partir das 19 horas. O telefone de contato é o 99-9858-7267 e 99909-7512, com o mestre Cascão ou a formada Pirraça. Então fica aí o convite da formada Pirraça e do mestre Cascão. Participando aqui também da Tenda de Cultura e Arte, a artista plástica, a senhora Lacunha. Tudo bom, senhora Lacunha? Ah, tudo bem. Estou muito feliz aqui porque está movimentando, principalmente... Vários jovens vieram procurar para saber se aí vem um curso livre de arte. E as mães vieram trazer seus filhos. E realmente são talentosos, sedentos de conhecimento. E essa oportunidade que eu fui convidado para participar, né, mostrar meus trabalhos. Eu também sou professora de arte, tenho um ateliê lá em Jucutuquara, em Vitória, onde eu dou minhas aulas, né? E acontece que aqui há muito talento solto. Precisando de fazer um feixe, uma corbelle de flores, né? Para aproveitar essa juventude que vem com tanto talento. E eles estão me ajudando aqui. Senhora Lacunha, hoje a participação da senhora aqui é para dar aula ou somente para apresentar seu trabalho? Só para apresentar meu trabalho. Eu fui convidada pelo Vander, né? Para ter um trabalho meu aqui, que é a casa que meu marido nasceu, em Pinheiros. Aí eu fiz esse quadro, eu trouxe já pronto. E estou agora pintando no local, né? Para mostrar como que se faz um quadro, como que nasce uma obra. Então aqui está o pré-início de uma obra.
do Nilson, aquele escultor que tem aqui em Jacaraí, que é meu colega, meu amigo. Ele é escultor, né? E a casa de pedra que tem aqui, um ponto turístico daqui. E ele também é um excelente artista, né? O Nilson. E aqui vai nascer uma obra de arte da qual as pessoas vão ser tocadas para ter coragem de assumir seus talentos, né? Com certeza, né? Após feito esse pré-início aqui, depois a senhora vem com a tinta, é isso? Aqui o material aqui. Dois dias, hoje e amanhã, para trabalhar. Tá, ok, muito obrigada. E quem quiser fazer aula com a senhora de pintura, como é que faz? É o seguinte, meu telefone é 99-51-55-58. Tem um 9 na frente também agora. Lacunha. É Jucutuquara, né? Moro em Vitória, Espírito Santo. E eu dou aula no meu ateliê de desenho e pintura. Ok. Os interessados que quiserem fazer, né? Aprender a pintar um quadro, é só procurar a senhora Lacuna lá em Vitória. Muito obrigada, senhora Lacuna. Agradeço a vocês pelo prazer de nos dar a oportunidade de mostrar aquilo que Deus nos deu de talento. Não se deve enterrar no quintal, mas se mostrar ao mundo. Né? Muito obrigada. Prazer imenso. Desse lado aqui, né, tem alguns jovens que vão apresentar agora a atração especial da tenda Cultura e Arte, que é o street dance, né? Que é a dança de rua. Nós vamos falar aqui com o jovem, faz favor aqui. Ele vai estar participando agora do campeonato estadual de street dance. Explica pra nós qual o seu nome primeiro. Meu nome é Wellington, mais conhecido como B-Boy Tom. E aí, B-Boy, por que tem um nome e um apelido? Bom, o nome já é de batismo e o apelido é dado para facilitar o reconhecimento na hora de pegar o cara para dançar, entendeu? Até mesmo porque tem várias pessoas com o mesmo nome, mas não com o mesmo apelido. Ok. Deixa eu te perguntar outra coisa, Wellington. Vocês vão estar participando de um campeonato. Esse campeonato é a primeira vez que ele acontece? Desse modelo, não. A gente faz vários campeonatos do mesmo tipo. Embora desse encargo aqui, esse vai ser o primeiro, entendeu? Com essa realização de vários estilos juntos. Então, hoje aqui vão se apresentar vários estilos. E qual é a norma aqui, né? E as regras desse campeonato? Bom, regras, em primeiro lugar, respeitar um ao outro, porque existem outros estilos de dança. E cada um está respeitando o seu espaço de dança. Quem dança break, vai dançar break. Quem dança pop, dança pop. Quem dança locking, irá dançar locking. Tá, e o que, que a dança trouxe de bom e de diferente para a vida do Wellington? Bom, trouxe muito conhecimento, moralidade, idealismo, racionalismo, ética, respeito. E me ajudou a desviar de um caminho que seria o caminho das drogas, que ele entrado se continuasse com as más amizades. Mas graças a essa galera aí, hoje eu tô aqui firme e forte. Muito obrigada, Wellington, por essa oportunidade da TV Serra falar com você. De nada, eu que agradeço. Nós vamos mais aqui pra frente, né? Nós vamos aqui ver mais um pouco, né? E nós vamos conhecer mais sobre o street dance. Nós vamos falar com esse colega que tá aqui agitado, né? Qual o seu nome? Henrique. Henrique, eu fiquei sabendo que todo mundo tem um nome de batismo, né? No registro. E também tem um apelido. Qual é o seu apelido? Meu é Lil Rick. Rick? Por que que chama Lil Rick? Porque, tipo, da turma que eu participava, eu era o menorzinho. Lil é a abreviação de Little, né? E Henrique, Rick, aí ficou Lil Rick, pequeno Henrique. Agora, Liro, explica pra gente o que que é o street dance. Então, o street dance nada mais é do que a dança de rua em si, né? Logo quando surgiu, né, na meados da década de 70, né, surgiu com os estilos poppers, locas, né, que é os primórdios da dança de rua, né? Aí daí surgiu as evoluções, como o breaking,
né, como está mostrando ali, é o b-boy, né? O b-boy, né, é composto por várias categorias, né? Power move, que é as manobras, né? O style, que é composto de top rock, footwork, freeze, né? E entre outros segmentos que vem também as danças urbanas, né? Que aí tem outros estilos, N estilos de dança. Tá. E você participa desse campeonato estadual pela primeira vez? Pela primeira vez, eu sou de São Mateus, né? A gente foi convidado para vir estar representando aqui, né, a nossa cidade. E também é eu e o nosso b-boy Madalena aí, né? O rapazinho que estava entrando ali. E como é que está a sua expectativa para esse campeonato? Então, o campeonato está de alto nível, né? Então a gente vai estar dando o melhor, né, para estar tentando levar aí o primeiro lugar, né? Quem leva o primeiro lugar ganha o quê? Ganha, se eu não me engano, é R$800 a premiação pro primeiro lugar, né, pra break. E pra pop, né, é R$300, né, que são dois estilos de dança diferentes. Muito obrigada pela sua participação, né, pela essa oportunidade da TV Serra falar com você. Sim, valeu, obrigado. Nós estamos aqui com um dos organizadores do Campeonato Estadual Street Dance, né? Qual o seu nome? Mazinho. Mazinho, por que fazer esse Campeonato de Street Dance aqui em Jacaraípe, na Tenda de Cultura e Arte? A intenção é organizar as crews para o evento e chamar todos os jovens, aproveitando que é o verão, para incentivar eles à cultura do hip hop, à cultura da dança de rua, e tirando eles das drogas, da criminalidade. A ideia do evento é essa, é juntar, fazer o campeonato. Tá vindo gente de Guarapari, eu vim de Ponta da Fruta, tá vindo gente de todo o estado para cá. Vai lotar. Esse é o primeiro campeonato estadual que acontece? Não, já teve outros. Esse agora organizado em geral no verão, acho que é o terceiro, com o Vander e o Alex estão organizando. Mas muito bom. Estão participando aqui de outros estados também, de outras cidades? Tem os professores de São Paulo, um dos melhores do Brasil. Tem gente de São Paulo, tem gente daqui da Serra, Cariacica, Vila Velha, Guarapari. É muita gente. Você, como organizador, vai explicar pra gente qual é as regras aqui do campeonato? A regra é clara. Vai ter batalha em duplas, a batalha de b-boys, vai ter batalha de pop, tendo jurados. E de acordo com que for se classificando cada dupla, vai pra final, que ocorre também no domingo. Mas, muito bom. Tá, você tá com algum grupo participando aqui? Eu tenho Sobreviventes Crio, que é lá de Vila Velha, que vai vir pra cá também competir. Só que eu tô ajudando eles na organização, da recepção, as mesas de fruta. Eu sou o Severino. Ah, ok. Lele. Tá bom, muito obrigada, tá? Por essa fala aqui com a gente. Prazer nosso. É joia? E apesar de tudo, a esperança não se desfaz. Olhando a flor que nasce no chão daquele que tem amor. Para o céu, o escudo crescerá como o Salvador. Yeah.
conversar com a Tainá, que é participante do Campeonato Estadual de Street Dance. Tudo bom, Tainá? Tudo, e você? Tudo jóia. Há quanto tempo você pratica? Ah, tem uns meses aí, mas eu já fazia antes, aí eu parei por conta do balé que eu faço também, aí eu parei e agora eu tô voltando. Tá, o street dance, né? A pessoa que participa, a gente denomina ele como dançarino? Sim. Tá, e você hoje aqui, qual a sua expectativa de estar participando, né? Uma mulher participando de um campeonato desse? Ah, é muito bom, né? Porque a gente, em vez de a gente estar se envolvendo com coisa errada, a gente está se envolvendo com coisa boa, né? Com coisa que dá futuro a gente. Tá. O que que aconteceu na vida da Tainá depois que a Tainá começou a praticar dança, a participar de street dance? Como é que foi as mudanças na vida da Tainá? Ah, foi tudo de bom. Minha mãe começou a me valorizar mais, me dar mais atenção. Todo mundo, assim, conversa comigo. É assim, a coisa mais... gostar de se fazer. Então houve bastante mudança para Tainá. E Tainá, faça um convite também aos outros jovens, às outras jovens, né? Fala para eles qual a importância da dança na vida deles. Ah, é muito bom, você tem que tentar, né? Porque se você não tentar, a vida não consegue nada. Sempre tem que ter foco nas coisas, né? Porque senão... Muito obrigada, Tainá, por essa oportunidade da TV Serra estar falando com você. É a mesma coisa, é um rótulo. Entendeu? Então a gente não pode meio que separar, assim. Outra coisa bacana também que eu acho importante de falar pra vocês é que, assim, não é batalha de b-boy. Sabe por quê? Porque tem big girl pra dançar. Então é batalha de b-boy, as big girl não entram. Ah, não é de b-boy? Batalha de breaking. O nome da dança é breaking. Breaking. Certo? Não é breaking, né? O pessoal, ah, break. Em São Paulo tinha um pessoal que dançava assim, né? Eu break aéreo, eu break no alto e eu break no chão. Não, depois de muito estudo a gente descobriu, não. Isso aqui é popping, o cara faz isso, é wave. O cara que faz flare, moinho, footwork, gira de cabeça, freeze, top rocks. O cara é b-boy ou b-girl, ou a b-girl, certo? É o breaking, a dança é o breaking. Então, tipo assim, são coisas assim pequenas que a gente ouve. Mas isso não é só aqui, isso é Brasil todo, São Paulo também, Rio. Sempre tem uma galera que acaba faltando a informação, né? Mas o mais é isso. E tipo assim, quem não sabe, a dança nasceu do funk. Acho que todo mundo aqui sabe disso, né? Nasceu do funk. Mas não esse pancadão, tchutchuca, quadradinho de oito. Não foi dessa parada não, porque isso aí nem existia. Isso nem chama funk, na verdade, o nome é pancadão. Funk mesmo, James Brown, get up, Sex Machine, nasceu disso, do funk. Ah, o pessoal fala, top rock, você não faz isso, você não é b-boy top rock, não existe b-boy top rock, b-boy é b-boy, não existe b-boy power move, b-boy freeze, b-boy tricks, não existe, é b-boy, ou é b-girl, acabou. Ah, eu faço, eu fico pulando só com a cabeça no chão, com a mão, aí giro de mão, eu sou tricks, não, você é b-boy, só que tá faltando dançar. Ah, eu faço footwork, top rock, eu sou b-boy. Não, você é b-boy, mas tá faltando rodar. Que pra mim, isso é básico, é básico. Todo b-boy tem que saber fazer um movimento. Isso é o meu pensamento, o pensamento da minha crew, entendeu? E assim, não adianta o cara só fazer tá. E alguma coisa de fortalecimento, entendeu? Cadê aquele, o flavor do cara entrar e botar pânico no cara, entendeu? Tem que ter pelo menos um indivento, um giro de costa, tem que ter. Então por isso que não existe o b-boy style, b-boy power move. É claro que os caras da antiga treinavam mais power move no Brasil. Alguém sabe por quê? Alguém sabe dizer por quê? Não? Na década de 90, entre 80 e 90, o breaking virou uma moda tão forte nos Estados Unidos, tão forte, que foi proibido o breaking lá. Foi proibido. Falaram assim, ó, acabou. Depois do filme Beat Street, o filme Breakdance lá que teve, acabou. Por quê? O cara dançava, a polícia sentava o rei. Por que que aconteceu isso? Porque virou uma moda. Hoje não, tá, não sei se aqui tem esse negócio, que lá em São Paulo tá tendo essas paradinhas lá daí, o rolezinho. Junto a par de moleque vestido de funkeira aí, ai, vai lá no shopping, faz uma bagunça do caramba e tal. Não sei se aqui tem essa parada aqui? Tem? Então.
É, então, ah, bicho, lá junta 200, 300 negros de uma vez só, bicho. 6 mil foi da última vez. Imagina. Aí o que acontece? O break tava desse jeito. Os caras invadiam loja, shopping, farol, praça. Não dava sossego, mano. Tipo, os caras tá treinando na fábrica, entrava os caras, jogavam papelão no chão, começava a rodar, tipo, nada a ver, entendeu? Mas a moda também ficou tão forte que assim, você comprava uma geladeira e tinha a caixa de papelão que vinha, né? Você abria a caixa de papelão, já vinha grafitada por dentro, de fábrica. Que era pra você rodar. É, tem um documentário que você vê tudo isso, que é chamado The Fresh Heads Kids. É, tem ele legendado no YouTube e tal. Meu, então ele parou, tipo, morreu assim, ó. Aí o rap começou a ficar muito forte. Então os MC também já não tava dando mais espaço pros b-boy, é só nós, os manos do rap e tal. Bacana. E nisso no Brasil também morreu. Acabou a moda, todo mundo agora imita Michael Jackson e tal, não sei o quê. E o que acontece? Os caras que continuaram a treinar e não ligavam pra música, tipo, ah, não tá tocando mais música que dança, foda-se, não vai rodar no chão. Quem foi? Foi os caras que era power move. Então, tipo assim, a gente não pode desfazer também desses caras. Por que a gente não pode desfazer desses caras? Porque se eles não tivessem continuado, hoje em dia a gente não tava dançando. Eles seguraram, entendeu? Na São Bento, ah, São Bento era o templo dos b-boys, os caras dançavam. Não, senhor, eu fui na São Bento. A São Bento, tipo assim, tinha 10 rodas, assim, as... uma era os b-boys dançando, top hop, short freeze. As outras 9 eram divididas em saltos mortais e power moves. E ninguém fazia top rock não, filho. Cuspia na mão, passava no baixo da sola do pé, abria a zero e saia rodando. Era desse jeito. Ah, os caras tocavam Miami. Tocava Miami. É isso aí, ó, que o Jota tava tocando. Era isso aí que rolava. Então, esses caras salvaram o break no Brasil. Esses caras salvaram. Então, a gente não pode desfazer deles jamais. Entendeu? Eu fui um cara que, assim, eu cresci, eu já tava dançando já, mas, assim... Era forte, você via os b-boys dançando, tal, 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 e os caras do power move do lado, assim, ó. Era cara fazendo salto, subindo uma parede. Era. Aí vinha, tipo, os caras de Vitória, que era o tipo Vitória Break, os caras desciam pra São Paulo, aí, tipo, tinha o Detroit Break. Era uns racha. Você falava assim, meu Deus do céu, eu nunca cheguei nesse nível. Então, esses caras seguravam a bronca. Esses caras seguravam a bronca. Então, não desfaça os power move. E os power move também não pode fazer os caras que dançam. Porque dançar não é fácil. O só funk é fácil? Não é. Se fosse fácil, chamava funk, pancadão. Era só bater o pezinho aqui, ó. Levantar a camisa e... colocar a bundinha pra cima. Entendeu? Não é fácil. Então é por isso que eu também... eu acho totalmente errado esse nome, que é uma moda que veio da Europa. E chama Tricks e Combos. É um nome errado. Por que o nome é errado? Eu vou falar por quê. Sabe o que significa Tricks? Não, senhor. Tricks? Alguém sabe o que significa tricks? Truques. Alguém aqui é mágico para fazer truque? Não. Quantas vezes já caiu no chão se machucando para aprender movimentos? Quantas vezes caiu e bateu a cabeça, torceu o pulso, zoou o ombro? Então não tem nada de truque, foi treino. Você perseverou para conseguir aquele movimento. Então não é truque. B-boy não faz truque. B-boy faz acontecer ali, ó. Entendeu? Ah, mas ele girou de cabeça e pulou e pá, apareceu. Meu, o cara fez aquilo. Você não sonhou com aquilo, ele fez aquilo. Então não é truque. Ah, eu sou tricks. Não, você não é tricks. Você é b-boy, parceiro. Você é b-boy. Não separa esse negócio. Tem uma outra moda lá em São Paulo, que é do flex. Flex, que eu sei, é cara que corta pros dois lados. Mas tipo assim, é. Ah, tem aquele carro flex, né, que o cara é a gasolina e álcool e tal, aí tem até o tri, né, que tipo é a gás. Então, mesma coisa, é aqueles caras que só coloca o pé atrás da cabeça e tal, faz um negócio, gira, os caras tudo molão. Não, bacana, faz um top rock, um footwork, inventa essas paradas aí que é muito louca, passa a perna atrás da cabeça e tal, dá um beijinho no bumbum, passa aí o flex, gira de mão, pá, frisa. Mano, estourou, velho, ninguém ganha de você. Mas não fala que você não é b-boy, que você é flex, não faz isso. Você é b-boy. É por isso que as outras danças não respeitam a gente. Já reparou que o balé não respeita as danças urbanas? Não respeita o break. Reparou? Ó, vai ter uma galera do break que vai vir aqui e tal. A mãe das meninas do balé tira todo mundo da academia. Na hora, quem é aqueles malucos do cabelo pra cima? Que fica com seu tempo? Nem nós somos organizados. Olha pra vocês verem. Falta organização entre nós. União. Entendeu?
Outra coisa é... Uma coisa que não pode morrer é racha em roda. Isso não pode morrer nunca. Isso fortalece. Mas acabou ali, saiu da roda? Acabou ali, saiu da roda, a música acabou? Cumprimenta o cara. Você não vai com a cara do cara? Beleza. Fica batendo boca depois, não. Porque quem tá de fora, quem não entende, pensa que é briga. Ó, a dança dos caras é de encrenqueira, de briga. Queima a dança em tudo, assim, entendeu? Aí começa a discussão, daqui a pouco vai no Facebook, aí um pega a namorada do outro, aí vira no girar, irmão. Aí a dança é banida também, já era. Beleza, acho que eu falei bastante. Alguém tem alguma dúvida, alguma coisa a perguntar? Pode falar aí, a gente tá aqui pra trocar ideia, ver informação. Não? Vou passar pro Renan, completar aqui. Salve, galera. Sou Renan São Paulo, faço parte do grupo da Tion Femme. E o que é Tion Femme no grupo que eu faço? É só pop, pop, eletropura, só pop style no nome do grupo. Eu danço lock também, se as bases do boy, como era da Hard Crew, aprendi base do footwork, aprendi a base do movie, a base do top rock, up rock, o Cadu passou por um esquema. E eu sei um pouco de cada, mas o meu forte é o pop mesmo, e administrar um workshop de pop. Não sei se tem os poppers aqui, tem? Tem alguém ali? Então, a dança, você não pode se limitar, velho. Falar, ah, mano, eu sou b-boy e já era. Não vou dançar mais nada, sou b-boy. Legal, mano. O cara vem na roda e enfia o dedo na sua cara. E dança o pop, dança o rock, dança alguma coisa, você vai fazer só alguma coisa sempre. Pô, é um ponto a mais pro cara, tá ligado? Aula ajuda em tudo. Porque eu fui querer aprender up rock, footwork, a base do mundo, pra adicionar na minha dança, que é o pop. Isso vai evoluir. Quem puder estar fazendo aula de pop aí, a de rock, não sei se você vai dar aula de banda. Ele vai passar o Silvalk. O Silvalk é uma dança mais gangsta, pra quem ele conhece. Vagabundo nato. Vai, faz a aula, man. O que puder adicionar, informação, pega, põe na sua dança, isso vai te fazer evoluir. O que eu vi, todo mundo apresentando aqui e tal, é uma coisa que ele falou, né, que a gente foi nos picos e tal, pá. Eu vi que tá uma galera que faz as coreografias, outros treinam, mas eu não vi a união entre eles, assim, tipo, toma, pá, pega isso aqui, mano, ó, ô, chega aí, irmão, pá. Então eu senti um povo meio assim, separado. É, um entrava, o outro já empurrava, não, sabe, que é nós. Pô, mano, isso aí é uma coisa ruim, porque acaba tendo uma energia negativa na dança, então você já fala lá, mano, o pessoal do hip hop tá vindo ali, ó, não vou ficar aqui não, mano, vou lá na Team Boy lá. Isso aí acaba te limitando, mano. Tem informações que eles têm que vocês não têm. E eles podem estar passando pra vocês a informação. Isso acaba não acontecendo. É, ao contrário, você pode ensinar um futuro que... Um cara do que dança hip hop, o cara do hip hop pode ensinar pro seu filho hip hop pra você ficar muito boy, e assim vai. Então, vamos começar a ser mais parceiro, tá mais junto com o pessoal. E aí, mano, onde você é? Pá, você daqui do bairro do lado aqui, pô, vamos marcar um treino aí, mano. Eu tenho umas informações que você não tem talvez. Até umas músicas que você não tem, que você pode até me passando, mano. Pá, a ideia é essa, entendeu? O cara do, eu comecei a dançar e já era bem já. Eu tava velho, eu dançava já brilhando lá com meu irmão lá, pá. E eu via dançando assim e falava, caralho, que negócio de roda esse aí, mano. Não pode dançar não, dava skate, filho. Aí, pá, comecei a falar junto, vi, quebrei a perna, puxa que não dá. Aí eu vi, pá, os caras assim, mal assim, união assim, ó, tinha papo, um chegava assim lá do outro, falei, caralho, a dança não é o que eu pensava, de chegar e falar, cara, que machado, ah, sai daqui que você dança essa coisa. Aí eu comecei a me interessar pela dança e assim foi. Hoje eu sou tricampeão brasileiro na modalidade de pop, participo de vários eventos em São Paulo, estou sempre nas finais, junto com todo mundo. Igual ele falou de racha, pá, rachou, mano, acabou o campeonato, cara, cara, seu irmão, seu amigo, mano. Você tem tanto com o cara, fala, faz na roda. Saiu fora da roda, é amizade com o cara, mano. Falou, valeu aí pela competição aí, mano. Eu sou b-boy também, né? Da hora batalha mostra aí a energia, mano. Nada de ter aquele sair no soco na treta, não, mano. Muitas coisas também que é foda, velho. É um cara. Eu sou o pica, você é zoado. Chegar e humilhar o cara, mano. Isso eu pego uma pra porra, velho. Mas só porque você sabe fazer um wave certinho lá, e o cara tá perdendo que você vai chegar e falar, pô, mano,
você não sabe fazer lei não, mano. Você tem que treinar, você é lá na roça. Mano, se você dança, você tem que ter respeito pra você mesmo, pra depois ter o próximo. Você não pode chegar e falar lá, o cara, mano, faz o lado, mano, fica no pé, joga lá, rodando na cabeça. Mano, o cara dança, o cara vê o movimento com você, velho. Chega no respeito, mano. Pô, da hora aí, mano, respeito aí, pá. A ideia é essa. O Cadu veio falando aí da história do boy. Eu tô passando a mensagem aí pra começar a ser mais unido. Quanto mais união, mais forte fica. Aí São Paulo, né? E o cara fora com ele, por exemplo. Ajuda metade do evento, mano, pra ajudar o cara. Entendeu? Por exemplo, chega aqui em cima de mulher dele. É, mano, vamos rachar aí pra... Os meia aí, ajuda pra rachar comigo, tudo. Então, isso é união. Imagina se o cara passar, não, mano. Esse cara aí, Deus, tem que tomar força, não. Entendeu? O cara tá quebrado, mano. A ideia é essa. Passar a informação ao próximo, apoiar quem tá começando, não meter a mão em cima de ninguém, mano. Esse negócio aí acaba com a inspiração do aluno. Às vezes um cara começa a dançar, mano, aí chega lá e fala, pô, mano, você não tem dança pra isso aí, não, mano. O cara desiste, mano. Isso aconteceu comigo, comecei a dançar, tanto cara falou assim, mano, você dança, mano, você é ruim pra caralho, velho. Por que você dança esse negócio aí, mano? Pop, zoado, você não tem nem fim. Hoje, mano, mas São Paulo é difícil o cara bater de frente, mano. Eu falo mesmo, porque é difícil. Porque eu treinei, superei os... As humilhações, mano. As humilhações. Chorei várias vezes já, os caras falaram assim, ó, sai daqui que você não ganha mais atrás não, mano. Sentia ruim isso aí. Só que isso, tem os amigos. Os caras me falam, não, mano, continua, velho. Para não, mano. Para, vem os caras, mano, tem isso aqui e tal. E eu continuei. Hoje eu faço muita coisa que os caras que não ganham não faz. Então a mensagem é essa, mano. Passa a informação ao próximo. Esteja mais junto. Não fica com esse negócio de invejinha, de não faz movimento, não faz. Se você não faz movimento do cara, treina, mano. Faz igual o cara, faz melhor que ele. A ideia é essa. Mais união, porque vocês estão no mesmo movimento, mano. Hip hop, velho. Faz amor, união, diversão e hip hop pra todo mundo, velho. A ideia é essa, primeiro. Vamos começar os workshops aí. Quem tiver dúvida sobre o que eu falei, quiser falar voz pra mim aí, quiser chegar pra falar aí, que a opinião de cada um é sempre bem-vinda, mano. Quiser, é o que, mano? A ideia é ela, vem aqui pra fazer o mapa com vocês, não pra dar sermão nem nada, tiver aqui pra se divertir aí, conhecendo o pessoal do Gander. Dá ideia aí, velho. Workshop? É já. Só dar um toque pra vocês, assim, no geral, pra terminar aqui o bate-papo, se ninguém tiver alguma pergunta, é claro. Você quer dar aula? Você quer montar coreografia? Quer? Então faz aula. Faz aula. Sabe por quê? O professor de português que deu aula pra você na escola, ele estudou pra caramba, ele tá te ensinando. Ele não só acordou de manhã e fez assim, ó. Ah, da hora, vou ensinar português. Não, ele estudou. Você tem o Vander aqui, eu não sei se tem outros caras aqui top também que dá aula. Vai dar aula dos caras. Isso não é se humilhar, isso é ser humilde. É diferente, entendeu? O Renan, ele fez aula comigo já, uns bons anos atrás. Esses dias ele foi dar um workshop lá num lugar que chama CDU. Tirei umas fotos e tal, ele não viu lá, fiz baratinho, fui lá no fundo e fiz a aula dele. Ninguém é Deus que sabe tudo. Do mesmo jeito que eu ensinei alguma coisa pra ele, ele pode me ensinar. Do mesmo jeito que eu vou passar alguma coisa pra vocês, aquele maninho de cabelo amarelo ali, verde, sei lá, tá uma mistura meio doida, ele pode me ensinar, entendeu? Do mesmo jeito que, tipo, o Renan vai passar alguma coisa aqui, aquele maninho de camisa laranja, ele pode chegar no Renan, Renan. Ó, eu vi que tem esse movimento seu aqui, ó, tá meio assim, ó, dá uma melhorada. Isso é ser humilde. Isso não é se humilhar, é ser humilde. Entendeu? Bem, pessoal, chega de papo, né? Vamos começar. Isso aí. Lateral e depois a gente começa com o passo, certo?
à medida que você for falando aí, eu vou regulando, tá bom? Beleza, man. Yo, man! Yo, what's up, man? Então, é o seguinte... Peraí. Acho que ficou melhor agora, não ficou? Aê. Então, é o seguinte, você vê aquele b-boy que tem o top rock mais duro do planeta. O cara parece uma pauta dançando. Entendeu? O cara faz o top rock assim, ó. Tipo... O cara coloca a força só no joelho, velho. O cara não precisa entrar na roda e ficar assim, ó. Não precisa. Faz a aula, pratica em casa. Ai, tenho vergonha. Tem vergonha? Vai no banheiro. Fecha lá, liga o chuveiro. Eu tô ligado que homem entra, não toma banho de 5 minutos. É 50 minutos. Meu, fica lá, ó. Tem ninguém me vendo mesmo. Meu, você vai ver que seu top rock vai melhorar. Fala o danço lock. Aí mexe o pé, ó. Meu, ó. Ó, uma mexida. Ó, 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 ó. Ritmo. Tem que ter isso, senão o movimento não sai, certo? Solta aí o frango. Vamos lá. A mesma música, velho. DJ perdilhado, velho. Aí. Cinco, seis, sete, vai!
chuta, pisa, pisa. É, é a mesma coisa, é a mesma coisa que eu tinha. Começo? Vai,
é o próximo. Esse aqui é...
Oi. E aí, produção, vambora ficar perto de mim aqui. Vamos que vambora. Então, 3, 2, 1. Yeah! Passa aí. B-Boy 3. Pneu 11. Patrick Rezende, B-Boy Yuri Leonardo, verso B-Boy Patrick e B-Boy Rezende.